de volta para analisar mais um inventário multimilionário de skins de CSGO. Dessa vez a parada é um pouquinho mais bruta, galera. A gente tá com essa minissérie aí no canal em busca do inventário mais caro do mundo. E olha, se esse inventário que a gente analisar hoje não for o mais caro de todos, ele tá entre os maiores. Pessoal, hoje a gente vai dar uma analisada no inventário de mais um colecionador da China. É esse perfil aqui, e o nome dele tá em chinês, aqui embaixo é escrito ZJ. Ele já se chamou no passado Setimana, Device, vários nomes diferentes aí em chinês. E recentemente esse cara tava com uma skin no inventário dele que é muito lendária. O macaco que recentemente recebeu 4 dignitas nesse craft muito louco aí, custando 400 mil reais. Bom, vamos chegar aqui no inventário dele e ver o que tem aqui dentro. Eu fiquei assustado quando eu vi as skins que estão aqui no inventário dele. E o preço também é absurdo. No fim do vídeo vocês vão descobrir quanto que vale o inventário completo dele e se é ou não é o maior de todos. Parem, parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Logo de cara a gente já vê que tem uma skin lendária aqui no inventário dele, uma Gangnir com 4 dignitas. Mas eu não vou pela ordem que tá aqui, eu vou colocar os itens mais caros na frente. Olha o tanto de item, mano, só pausa aqui nessa tela. Olha o tanto de item caro que esse cara tem. Começando aí com luvas Pandora Factor New, uma luva que custa aproximadamente 140 mil reais. Aí logo depois tem uma HAL aqui. Essa é uma famosa skin, tá? HAL 0.059 com 2 Titans, que é duplicada, mas essa daqui também recebeu 2 Vox. Tamo falando de uma skin, galera, que fica entre 250 e 300 mil reais, cara. Eu não sei ao certo o preço dela, tá? Eu nunca fui atrás de comprar uma HAL assim, mas ela é muito louca com esses 2 Vox, além dos 2 Titans, né? Próxima skin, Alp Dragon Lore. Nossa! Eu não sabia que ele tinha essa skin, mano. Agora ele mandou muito bem, pessoal. Alp Dragon Lore com 4 Titans. Essa skin aqui tá na casa dos 800 mil reais. É um item lendário demais. Eu, particularmente, não acho tão legal a combinação de Dragon Lore com Titan. Mas tem muita gente que acha lendária essa skin e esse adesivo também. Logo depois temos aqui uma faquinha Karambit. Deve estar bem bonitinha. Nem tanto. Ele tem uma Gangnir pra combinar com a Dragon Lore, né, mano, para fazer um kit aí reverso, sei lá. E é uma escolha muito maneira essa Alp Gangnir. Sem os adesivos ficaria aí na casa de 50 mil reais por causa desse float baixo. E, meus amigos, tem 4 dignitas, né? Esses 4 adesivos aqui hoje custariam aproximadamente 400 mil reais, cara. É um craft relativamente novo e muita gente tá curtindo esses crafts com os dignitas. Cara, só essa primeira linha aqui, velho, a gente já tem quase 2 milhões de reais, tá? Só os 5 itens na primeira linha aqui desse inventário. Agora, ainda tem uma Wild Lotus aqui, mano. E não é qualquer Wild Lotus. Essa com 4 Reason é muito desejada pelos colecionadores chineses. O Reason é um dos adesivos que passou aí o preço de 200 mil reais cada um desses stickers. Então se alguém quisesse fazer esse craft hoje, a gente estaria olhando para mais de 800 mil reais apenas os adesivos, mais os 50, 60 mil reais dessa K, dependendo do float dela, né? É uma skin fantástica, mano. Muito louca demais. Eu gosto pra caramba. Muita gente também curte. Aí ele tem uma outra luvinha aqui, Amphibious, que tá custando na casa de 30 mil reais, Factor New. Mais uma HALzinha, dessa vez sem Stash Track, 25 mil reais ela. Bayonetta Dopper Safira, muito bonitinha essa faca, mano. Tem a Ruby também, né? Kit Dopper, que se preze, tem que ter a Ruby e a Safira da mesma faca, e ele tem mais facas aí no inventário dele. Olha essa Glock, que isso, mano? Eu não paro de ter surpresas com o inventário desse cara. Vai ter uma skin em particular que eu vou mostrar daqui a pouco, vocês vão bugar. Daqui a pouco eu mostro ela, mas vamos ver essa Glock primeiro. Uma skin que, sem dúvidas, chega perto de 300 mil reais, tá, galera? Glock com 4 iBuy Powers, mano. Muito louca, sem mancada. Olha isso, velho. Muito louca mesmo, velho. Mano, o cara tem muita faca, não dá pra ficar mostrando todas, mas tem muita faca aqui no inventário dele. São 35 páginas de itens, a gente tá vendo só a primeira. Mais uma skin aqui me chamou muita atenção, que é essa M4S Prince Stream, Stat Track, float baixíssimo, com 4 Vox, craftada há pouco tempo. Skin que deve estar variando aí na casa de 400 mil reais, mano. Na outra página,
verdade, né? Aquela AK Nightwish que eu falei. A mesma ideia dessa M4S que a gente acabou de ver, mano. Também aproximadamente 400 mil reais foi gasto pra craftar essa skin aqui. É uma skin muito louca. Eu buguei, mano. Buguei totalmente quando eu vi o craft dela. Fiz vídeo e tal. Achei muito louca. Na real, é Stat Track, né? Mas vamos ver sem Stat Track aqui pra ver os adesivos melhor. E olha, eu acho que a gente já tá chegando aí em 4 milhões de reais em skins, tá? Só as que eu vi até agora. Tem muita faca aqui também, velho. Nossa, mano. Achei uma talãozinha Blue Gem aqui. Esses colecionadores High Tier sempre tem facas Blue Gems, né? E aqui também achamos de alma Talon. Provavelmente tem mais. Eu vou dar uma busca aqui por todas as skins. Aquecimento de aço dele. Ele também tem uma Paracord Knife Blue Gem. E entre essas AKs aqui também tem uma Blue Gem muito insana. Vamos chegar nela já já. Olha essa Desert Eagle, que irada. Muito da hora esse craft. 4 Vox Rato 2015. O adesivo mais caro aí dessa coleção, galera. Que tava custando acho que 6 mil reais a última vez que eu chequei. Algo próximo disso. Ou seja, mano, cara, essa skin aqui, velho, pra fazer um craft dela hoje, 20 mil reais em adesivos, mano. Não é pouca coisa não, bicho. E tá aqui nessa página a skin mais insana do inventário dele. Olha isso daqui. Ai, ai, tá me dando uma raiva. Todo inventário que aparece aqui nessa nossa série de inventários grandes e tals tem uma 661 com 4 Titans, mano. É inevitável, vou ter que pegar uma skin dessa pro meu inventário, tá ligado? E o bom é que agora eu sei o preço correto dessa skin aqui, tá? Fiz a minha pesquisa, conversei com colecionadores que tem 661 com 4 Titans. Essa daqui tem o float 0.22. É muito bonita, tá ligado? Muito massa mesmo, mano. Tô considerando, no momento certo, pegar uma dessa aqui pro meu inventário, ou essa, ou uma parecida, né? O cara tem que estar afim de vender, né? Obviamente. Mas olha só o combinho enjoado dele, mano. Talon, 661. Bom, vamos falar do preço dessa skin, tá? Ó, galera, fontes confiáveis me dizem que o preço dessas AKs gira em torno de 950 mil yuans até um máximo de 1 milhão de yuans pra esse float aí, field tested com 4 titles. Então eu tô falando de perto de 750 mil reais. E olha só, eu puxei o preço aproximado do inventário desse colecionador num Discord aqui que analisa os itens e tá dando um mínimo de 955 mil dólares. Ou seja, acabamos de avaliar um inventário de quase 5 milhões de reais. Galera, só as skins principais desse colecionador, tirando todos os outros itens líquidos, tá? Que são muitos, por sinal. Só de faca ele tem 3 páginas. Mas enfim, só esses itens estão aparecendo aí na tela. As AKs, as Alpes, as M4. Tá dando 4 milhões de reais a minha conta, velho. O cara tem muita grana em skins de CSGO. Mas não, não é o inventário mais caro do mundo, tá? A gente vai continuar nessa saga, a gente vai descobrir o inventário mais caro entre todos os inventários de CSGO. Pra você acompanhar essa série, é só você estar inscrito aí no canal e já aproveita e deixa um likezão. Comenta o que você tá achando aí dessas análises de inventários de gringos. Tamo junto demais. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Eu também tô postando shorts agora, então eu recomendo você abrir aí a página do canal, assistir tudo que tem de conteúdo, que é sempre muito legal, informativo e ajuda você que tá entrando aí no mundo de skins de CSGO. Tamo junto, galera. Falou!